da Saraiva, a sessão de autógrafos com a Malenda ainda não acabou, gente. Tem mais um monte de gente lá fora esperando, ó, vocês estão vendo. Olha o estado do meu cabelo, cara, foi tudo tão rápido que eu nem tive tempo de me arrumar hoje. Mas eu vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui da Saraiva, porque inaugurou essa loja nova aqui no Iguatemi e tá bem legal, tá bem grandona. Às vezes falar é fácil e lá fazer que é difícil, né? Pois é, foi o que aconteceu na Segredo de Fato. Gostaram da história? Sim, agora eu quero escolher uma de novo. Quer escolher outra? Será que... Ah, a Joana não escolheu, agora ela já viu todo mundo escolhendo e ela quer escolher uma história. Escolhe uma parte. Joana tirou uma história muito divertida. E só foi? Não, não foi. Tudo história nova. Tudo nota aqui no potinho da vovó. Dois burrinhos estavam passeando e carregando as suas cargas. Um dos burrinhos carregava uma carga bem levinha, mas bem levinha. Deixa eu mostrar agora pra vocês a sessão aqui de mais vendidos da Saraiva. Nós temos aqui o livro do Authentic, Vivendo uma Vida Autêntica, A Batalha da Torre, que é o livro de ficção dele, o livro do Taser Craft. Nós temos também aqui Depois de Você e Como Era Antes de Você, da Jujô, A Coroa da Kera Kess, o livro também da Kéfera. E aqui, gente, eu preciso mostrar pra vocês o Sinceramente Maisa. Por quê? Na verdade, eu não conheço a Maísa, eu não sigo ela, mas eu conheço a Fernanda Nia, que é a ilustradora do livro. E, gente, a Nia é simplesmente demais. Ela tem um site de tirinhas na internet que eu super recomendo que vocês sigam, que é Como Eu Realmente, é muito legal. E o livro tá muito especial, gente. A Nia arrasou no trabalho dela de ilustração. Parabéns mesmo, amiga. E muito sucesso!